sem terra, né? Sem terra. Aqui não vai sair essa. Hã? Não vai sair isso aí. Ah, não vai. Eu vi ali atrás, ali na relação. Você lavou a sua? Não. Tá vendo aqui, ó? Vou lavar nas ombros só. Aqui, ó. Essa terra aqui fica na. Sai, ó. Pensa por um esguicho meu. Duas bombinhas ou é brother? É? Duas bombinhas? Duas? É? Coleção? É. Mas aqui é melhor. É, essa é melhor. Essa aí é aquela que você tem também. Eu tenho a minha ali, tá amarrado. Comprei a luzinha lá, brother. Comprou? Vai chegar essa semana. Ah, legal. Olha, eu paguei 90 reais, daí vem as entradas da frente, dois carregadores. Hoje acho que uma bateria, rapidinho com bateria. Precisa ver quem vai, porque por pouca gente aí não dá.
por lá, sem parar. Descia, só no quinto perdeu. Lá entra, motor não vai, passa atrás, vamos fazer.
até sair dela pra tingir de novo, dá pra lavar ali abaixo, aí depois é seco. Não, aí é seco. Vamos até vamos lá, a gente passa lá. Tá? Vamos lá, a gente passa lá. Conforme o horário.